Olá, bem-vindos! Sou o Sensei João Paulo e trago nesta semana mais um vídeo em que apresento o resultado de pesquisas e reflexões que realizo acerca do universo e cultura existente dentro do Bugui. Como já dito em vídeos anteriores, os temas pautados em minhas pesquisas e reflexões estão correlacionados ao universo do Bugui, sendo restrito ao âmbito cultural, antropológico, ao âmbito marcial, ou seja, as artes de guerra relacionadas ao Bugui, e também ao campo espiritual, na medida daquilo que possa ser apresentado àqueles que não são alunos internos de nossa escola. Nesse sentido, trago para vocês essa semana um vídeo relacionado ao tema de lucidez, que também é aportado por diversos outros Shidoshi e Sensei de nossa escola, em vídeos que podem ser acompanhados também em nosso canal. Os caminhos de lucidez, eles são interessantes para que, a partir do desenvolvimento desses estudos, o ser humano possa verificar em qual momento de confusão, ou qual momento de lucidez, ou qual momento de percepção da realidade, esse está fundamentalmente enquadrado, né? Pois, por diversos eventos que ocorrem em nossa vida, podem, às vezes, nos causar aspectos que tangem a confusão, aspectos que tangem a raiva, aspectos que tangem a ignorância, e a partir desses aspectos que são classificados negativamente, possa-se ascender e chegar à lucidez de uma forma geral. Ou seja, possa-se colocar luz sobre aquilo que antes parecia não muito claro, parecia às vezes obscuro ou confuso de uma forma geral. Assim, os estudos de lucidez visam contribuir fundamentalmente para isso, para que aqueles universos ou justificativas que a pessoa muitas vezes cria para sustentar às vezes uma visão sobre determinado fato, sustentar às vezes um relacionamento, sustentar até mesmo a sua própria forma de existência, né, seu próprio modo de vida atual. Ou seja, todas essas justificativas servem para que os universos, os mundos criados, para que possa-se justificar tudo isso que ocorre à volta da pessoa, sirva para que, ao contrário de se chegar a um aspecto de lucidez, sirva para aprisionamento das pessoas, aprisionamento daquilo que ocorre na vida da pessoa. Ou seja, a partir de uma percepção, às vezes, muitas vezes equivocada sobre determinado fato, esse se aprisiona e acaba caindo em malhas de confusão, em malhas de aspectos que trazem confusão, que trazem muitas vezes percepções inadequadas daquela realidade ao qual está inserido. Obviamente, o caminho de lucidez é um caminho muito fino, muito tênue, pois não se trabalhar continuamente esse aspecto acaba por colocar a pessoa muitas vezes em um caminho de confusão, numa roda de confusão, né? Na medida que o aspecto de lucidez sobre um determinado tema pode levar muitas vezes à confusão sobre outro tema, né? Então, nesse aspecto, os exercícios, meditações, conversas, aulas, né? Diversos diálogos que possam ocorrer servem para que o indivíduo, num aspecto classificado como um aspecto de confusão ou ignorância, ou mesmo ira sobre determinado tema, possa trabalhar esses aspectos de uma maneira positiva, para que se possa chegar em um aspecto de lucidez, um aspecto de melhoramento, de melhor entendimento sobre determinado fato. E é dessa forma que os Shizen verificavam, através do Ubuntu, através das suas percepções que haviam sobre a natureza, sobre aquilo que ocorria em seu universo, era através dessas percepções que se construíam esses tipos de estudo, e esses tipos de estudos eram aplicados, eram ensinados a outros membros da aldeia para que todos pudessem realizar uma melhor interpretação dos fatos que ocorriam no seu cotidiano, na sua vida comum. Então, a partir desses fatos, nas reflexões que eu realizei essa semana, que eu pude constatar que nós passamos por um momento de transformação de uma maneira geral, na medida em que o início de um determinado momento, né, em nível de universo, em nível de, até de percepção individual, está passando por uma fase de tensão, uma fase de desgaste
de uma fase de desgaste em si, né? E chegando a um determinado fim, um determinado término de uma etapa, né? De uma fase. Uma morte, vamos dizer assim, né? Uma morte muitas vezes é encarada não somente como o fim existencial, mas também como a possibilidade de um novo início, né? Muitas vezes os X-Men classificavam o aspecto de término como, como um novo início, né? Não um fim em si, mas a possibilidade de, se, a partir de um ciclo, se iniciar uma nova fase, uma nova escala de evolução ou de entendimento sobre determinado tema. Então, nesse sentido que o término sobre determinado assunto, né? Um término sobre determinada fase da vida, não significa que aquilo se extinguiu, mas que muitas vezes isso passa por uma fase de adaptação, né? Ou seja, a gente percebe pela análise da natureza que para que novos frutos possam ser colhidos de uma árvore, as sementes ou o fruto dessa árvore deve cair ao chão, no seu estado maduro, apodrecer e gerar material orgânico para que essa árvore possa continuar se sustentando, ou para que as sementes geradas a partir desse fruto possam se espalhar e estar em outros locais, né? em outros, gerando novos frutos, novas árvores, né? Então, nesse sentido que eu acredito que a percepção dos estudos de lucidez pode contribuir fundamentalmente para que as pessoas, de alguma forma geral, para que os estudiosos desse tema tenham uma melhor percepção e entendimento daquele universo, daqueles acontecimentos no qual eles estão inseridos. Assim, a partir da apresentação desses resultados sobre as reflexões e pesquisas que realizei, espero ter contribuído para que juntos possamos realizar vídeos sobre novos temas, sobre novos assuntos que estão relacionados ao universo e à cultura do Bugui. Em nosso canal, diversos vídeos podem ser verificados e a partir desses vídeos, novas percepções e novos temas podem surgir. Caso queiram, encaminhe e-mail até a nossa escola, até a nossa entidade, para que sugerindo novos temas, para que possamos juntos crescer cada vez mais, dentro não somente do aspecto da lucidez, mas também dentro de aspectos relacionados à cultura, à marcialidade e até mesmo à antropologia e espiritualidade presente dentro do universo do Bugui. Muito obrigado e até o próximo vídeo.